Habituado às temperaturas altas do Rio de Janeiro, Jorge Jesus teve no Palácio de Belém muito calor humano. Depois de conquistar o Brasil e a América do Sul ao serviço do Flamengo, o reconhecimento em Portugal chegou e quem o conhece de perto diz que é merecido. É mais do que merecida por tudo que ele vem fazendo nesses últimos meses, né? Fazendo com que o nome de Portugal, né, fique bastante comentado, né, no nosso país, no Brasil, internacionalmente também. Os êxitos e os resultados estão à vista. Hoje, o Flamengo não é o mesmo Flamengo que era. O futebol do Brasil não vai ficar na mesma. Tenho a certeza que, nesse aspecto, o Jesus vai obrigar grandes e boas discussões para bem do futebol, para bem do futebol brasileiro, acima de tudo. As pessoas mudam, mas as palavras são as mesmas. Jorge Jesus tornou-se uma referência não só dos treinadores portugueses, mas direi mesmo do futebol português. Penso que o Jorge terá chegado ao seu processo de maturidade e, portanto, esta homenagem é mais do que merecida por tudo aquilo que ele já fez no passado, mas por tudo aquilo que ele fez este ano, que é realmente uma época absolutamente extraordinária, alavancando e sendo um verdadeiro embaixador do futebol português neste momento no Brasil. E nesta altura, gostaria o presidente da Liga de ter Jesus a treinar em Portugal? Claro que sim, é uma marca indubitável do nosso futebol e, portanto, treinadores como Jorge Jesus e outros tantos que nós temos de qualidade que estão neste momento no mercado estrangeiro serão sempre bem-vindos à Liga Portuguesa. Para já, o Flamengo é o presente e futuro de Jorge Jesus, pelo menos até junho de 2020. Depois, logo se verá qual a próxima paragem do treinador.